maybe you can show me colors. Maybe I'm going through a drought. You don't even have to do too much. You can turn me on with just a touch. Salve família Crânio TV, hoje eu trago para vocês uma versão light, porém speed, veloz e que você consegue jogar nela e nela também você consegue fazer as atividades do seu dia a dia, como estudar e outros projetos mais como edição, enfim. Então de cara pessoal, vamos estar analisando aqui pessoal, o gerenciamento de tarefas para sabermos sobre o desempenho dessa máquina aqui, beleza pessoal? Aliás, desse sistema operacional, né? Tá aí os processos e também está tá o desempenho. E vamos ver agora também a versão. A versão é a versão 1703. É o Windows 10 Pro 1703, compilação do sistema 15.063.0. Tá bom, pessoal? E vamos saber sobre o que? Sobre espaço em disco, tá? Espaço em disco. Espaço em disco. Tem também aqui ó, a informação que você precisa. Sobre o espaço em disco é 7 GB, por quê? Porque tem aqui mesmo, dentro do espaço em disco, essa ferramenta aqui, logo quando você iniciar o sistema, vai vir aqui, tá? O Start LS Back. Tem outros vídeos aqui no canal anterior que eu explico como usar essa ferramenta aqui, tá? Porque ela faz mudanças no ícone, ela faz mudança também na barra de tarefas, tá? E aí eu tô explicando com mais detalhe, tá? Então nesse caso aqui eu vou ser bem objetivo para a gente não perder tempo, tá bom pessoal? Então eu vou mexer aqui rapidamente para não tomar muito tempo do vídeo, tá? Então você já observa a barra de tarefas tá totalmente diferente. Tem Cortana, Cortana, tem Cortana? Tem, Cortana tem, porque muitos de vocês preferem, né? Se vocês não querem é só desativar. É, tem o que mais? Deixa eu ver aqui. Tem Windows Update? Tem Windows Update, tá bom? Windows Update tá aqui, pessoal, funcionando. Aliás, Windows Update não, Windows Defender, né? Tá aqui o Windows Defender, tá? Tá aqui funcionando, tá bom? Então, você tem o Windows Defender aí. E o que mais, pessoal, que eu queria mostrar aqui pra vocês? Stop Updates é uma ferramenta aqui que você pode desativando as atualizações caso você queira, tá? E essa versão aqui é se você quiser atualizar, se for atualizar, tá? Ela não vem com atualização, tá bom, pessoal? E mais ferramentas temos aqui na área de trabalho e a gente pode conferir, tá bom? São essas ferramentas aqui, escolher arquivos temporário, reiniciar o Windows Explorer, otimizar a memória RAM, bloquear mouse e teclado, bloquear teclado e ocultar, desocultar arquivos e pasta, né? Ocultar extensões de arquivos, tá? Ou mostrar ou ocultar extensões de arquivo. Reconstruir cachê de ícones. Corrigir spoiler de impressão. Copiar IP, fechou? Vou digitar aqui ainda mais E para você dar uma conferida aí, ó. No que diz respeito a essa ferramenta. Vamos estar desocultando pastas e arquivos ocultos, tá aí? Para você ver tudo que você precisar saber, tá? Atalhos aqui, tá? Para você acessar o regedit, property de comando, enfim, painel de controle, enfim, tá? E tem aqui desligar, tá? Tem essas ferramentas. E para a gente finalizar o vídeo, nós vamos saber o tamanho da ISO, o tamanho de ISO aqui, pessoal. É esse tamanho aqui, 2 GB, tá? 2,65 GB. E vamos aqui também no painel de controle, tá bom? Ver quais programas que vem instalados são esses daqui. E como eu falei, as atualizações aí, pessoal. Vocês quiser atualizar, você pode atualizar. E você observa que é uma ISO muito rápida, muito tranquila de se usar, tá vendo? Esses arquivos aqui é só você clicar aqui em ferramentas. Aqui em ferramentas do sistema e tem ferramentas apenas. E clicar em mostrar e ocultar que ele vai desaparecer, tá vendo? Então é isso, galera. Curto bastante essa ISO, tá? Tem aqui, ó. Você tem que atualizar, tá? Ah, eu já atualizei aqui, beleza? É rapidinho, mas tá funcionando aí perfeitamente. E é isso, rapaziada. Se vocês forem usar a loja,
deixa o Windows Update ativado, tá bom, pessoal? Tamo junto, um grande abraço. E se você quiser saber mais sobre essa barra de tarefas aqui, como mexer nela, tem um vídeo, no último vídeo da última ISA aí eu tenho mais informações. E é isso, galera, curto bastante. Eu quero agradecer o carinho da sua atenção, da sua audiência. Tamo junto, um grande abraço e valeu!